Remédios naturais e casa para rosácea. Rosácea é uma condição crônica da pele que geralmente afeta a face, especialmente na testa, bochechas, nariz e queixo. Qualquer pessoa pode sofrer de rosácea, mas mais comumente afeta as mulheres de meia idade que têm pele clara. Rosácea pode ser confundida com acne, uma reação alérgica ou outros problemas de pele. Os sintomas típicos incluem manchas vermelhas e solavancos, inchaço, sensação de queimação, inchaço das pálpebras, pequenos cistos e pele grossa e seca. Os sintomas tendem a ir e vir. A pele pode ficar claro por semanas, meses ou anos, e, em seguida, entrar em erupção novamente. Embora a causa exata da razer ainda é desconhecido, acredita-se que isso pode acontecer devido ao inchaço dos vasos sanguíneos sob a pele. Os fatores que aumentam o risco de uma fuga são a exposição à luz solar direta, comer muita comida picante, beber em excesso, estresse, exercício intenso, sinusite e vivendo em áreas com temperaturas extremas. Ela tende a funcionar nas famílias. Aqueles que corar facilmente, ou quem tem pele clara são mais propensas a este problema. Alguns remédios caseiros simples podem ajudar a minimizar os sintomas de modo que você pode continuar com suas atividades diárias sem se preocupar. Aqui estão os alguns remédios caseiros para rosácea. Camomila compressa. A camomila é um ótimo remédio para arrosar-se devido à sua propriedade anti-inflamatória que ajuda a reduzir a inflamação e vermelhidão. Além disso, seus ingredientes ativos como os terpenoides e flavonoides têm um efeito calmante sobre a pele. Mergulhe de 3 a 6 camomila sacos de chá em 3 xícaras de água fervente por 10 minutos. Remover os sacos de chá e coloque a tigela na geladeira até a água está fria. Molhe um pano de algodão na solução fria e torcer para fora o excesso de líquido. Coloque o pano úmido sobre a área afetada por 15 minutos. Repita o remédio 3 ou 4 vezes por dia até que você notar melhorias. Em casos raros, a camomila pode causar reações alérgicas, então... Fazer um teste de remendo antes de usar este remédio. Chá verde. O chá verde tem anticarcinogênico, anti-inflamatória, antioxidante e fito-propriedades protetoras que funcionam em conjunto de forma eficaz para o tratamento de rosácea. O chá verde pode ajudar a reduzir a reação da pele à luz ultravioleta, ajudando, assim. Evitar as pústulas de desenvolvimento sobre a área afetada. Faça duas xícaras de chá verde e colocá-lo na geladeira por meia hora. Molhe um pano no chá frio e coloque sobre a área da pele afetada por alguns minutos. Este tratamento calmante vai diminuir a vermelhidão e inflamação. Siga este remédio duas vezes por dia durante meses para resultados eficazes. Além disso, tente beber chá verde, pelo menos, duas vezes por dia. Ela vai ajudar a manter a pele hidratada e seu corpo vai obter os antioxidantes extras, que por sua vez irá acelerar o processo de cicatrização. Aveia: o Atomial contém anti-inflamatórias e antioxidantes propriedades que ajudam a reduzir a vermelhidão, coceira e inflamação. Misture meia xícara de farinha de aveia em pó e um quarto copo de água em uma tigela grande. Aplicar esta mistura para as áreas da pele afetadas. Levemente suavizar a farinha de aveia sobre a pele, mas não esfregue a pele. Deixe-o em 20 minutos. Lave com água fria e seque a pele com uma toalha macia. Repetir este tratamento duas vezes por dia durante vários dias para obter melhores resultados. Alcaçuz Alcaçuz ajuda a reduzir a vermelhidão, que é o sintoma mais comum da rosácea. Extrato de alcaçuz tem poderosas propriedades anti-inflamatórias que ajudam a promover células da pele saudável. Além disso, ele reduz a irritação da pele. Misture uma colher de sopa de pó de alcaçuz, e uma colher de chá de mel e aloe vera gel. Aplicar a mistura sobre a área da pele afetada. Deixe-o em 15 minutos e depois lave-a com água morna. Siga este remédio duas vezes por dia durante 4 a 8 semanas. Óleo de lavanda. Óleo de lavanda contém propriedades antissépticas e anti-inflamatórios, e, portanto, tem sido amplamente utilizada para o tratamento de vários problemas de pele, incluindo rosácea. Molhe um algodão em óleo, classe terapêutica, pura lavanda e massageie-o suavemente sobre as áreas afetadas de sua pele. Ele vai ajudar a inflamação, facilidade e encolher os vasos sanguíneos faciais. Repita duas vezes por dia durante algumas semanas. Misture uma colher de sopa de óleo de amêndoas e uma gota de óleo de lavanda. Antes de ir para a cama, aplique a mistura sobre as áreas afetadas e massagem suave. Deixe-o em uma noite e lave o rosto com água morna pela manhã. Faça isso diariamente por várias semanas. Óleo de lavanda deve ser usado com cautela, pois pode causar irritação na pele em algumas pessoas. Mal o mel tem antimicrobiana natural, bem como propriedades anti-inflamatórias e antioxidantes potentes. O mel pode ser usado para impedir fugas de acne e rosácea e também ajuda a manter a pele hidratada sem tornando-o oleoso. Massageie suavemente uma ou duas colheres de sopa de mel cru em seu rosto. Deixe-o em cerca de 20 minutos. Lave-o com água morna e aplicar um hidratante leve. Faça isso duas vezes por semana para ajudar a reduzir a inflamação e vermelhidão e promover a cura. Misture duas colheres de sopa de mel orgânico, uma colher de sopa de azeite de oliva e uma e meia colheres de chá de leite integral. Aplique a mistura no rosto e deixe por 10 minutos. Em seguida, lave com água morna. Faça isso uma a três vezes por semana. O vinagre de maçã. O vinagre de maçã contém propriedades anti-inflamatórias e também ajuda a manter o nível de pH do corpo, o que é essencial para a pele saudável. Além disso, ele funciona como um desinfetante natural e, assim, ajuda a matar levedura e bactérias na pele. Misture uma colher de chá de vinagre de maçã e um copo de água filtrada, em seguida, adicione uma colher de sopa de mel. Beba a mistura duas vezes ao dia, de manhã e à noite. Siga este remédio para seis a oito semanas, dependendo da gravidade do seu estado. Você pode aumentar gradualmente a quantidade de vinagre de maçã de uma colher de chá para duas colheres de sopa, duas vezes por dia. Misture duas colheres de sopa de vinagre de maçã e oito colheres de sopa de água. Aplicar este vinagre diluído sobre a área afetada. Deixe-o em 10 minutos e depois enxaguar com água morna. Faça isso uma vez por dia durante 2 meses. Babosa. Tanto o gel de aloe vera e suco pode ser utilizado na casa de tratamento de rosácea. Devido às propriedades anti-inflamatórias e cicatrização de aloe vera, pode rejuvenescer a pele e reduzir a vermelhidão e irritação. Pode ser usado tanto por via oral e externamente para o tratamento de rosácea. Extrair gel fresco da planta vera e aplicá-lo sobre a pele afetada. Deixe secar por conta própria e, em seguida, lavar a área com água morna. Siga este tratamento duas vezes por dia, durante pelo menos dois meses, para curar sintomas da rosácea, como vermelhidão e inflamação, completamente. Beber uma colher de sopa de suco de aloe vera duas vezes por dia. Isso vai ajudar a desintoxicar seu corpo e, por sua vez, acelerar o processo de cicatrização. Siga este remédio durante vários meses. Curcuma Curcuma é uma erva antisséptica e tem o antibacteriano poderoso e propriedades terapêuticas. O uso regular de curcuma, interna e externamente. Pode reduzir a inflamação e a vermelhidão associada com a rosácea. Faça uma máscara através da mistura de uma colher de chá de açafrão com uma colher de sopa de iogurte ou mel. Lave a área afetada da pele, seque-a e aplique esta máscara. Deixe-o em cerca de 20 minutos e depois lave com água morna. Repita o processo uma vez por dia até que os sintomas da rosácea e diminuem a inflamação. Misture uma colher de chá de açafrão em um copo de água morna ou leite. Beber esta solução duas vezes por dia para melhorar a saúde global da sua pele, bem como reduzir os sintomas da rosácea. Semente de linho A linhaça contém propriedades anti-inflamatórias que são importantes para reduzir a vermelhidão e a inflamação associada com rosácea. Além disso, os ácidos gordos essenciais na ajuda de linhaça acalmar a pele irritada. Tome uma colher de chá de óleo de linhaça, três vezes por dia para ajudar a reduzir a inflamação. Siga este remédio por pelo menos dois meses para obter bons resultados. Também tentar incluir linhaça em sua dieta para manter a inflamação e vermelhidão associada com rosácea sob controle. Esses remédios vai ajudar a controlar os sintomas principais desta doença de pele crónica. Também beber muita água para manter a pele bem hidratada e saudável. Evite rosácea comum desencadeia como o álcool, chocolate, tempo frio, scrubs faciais, fragrâncias, banhos quentes e exposição ao sol. Chá verde. Aplicando o chá verde é um remédio eficaz para esta condição da pele. O chá verde tem anti-inflamatória, antioxidante, propriedades anticancerígenas que também protege a pele contra os efeitos nocivos da luz solar quando exposta ao sol. Você pode ferver um punhado de folhas de chá verde ou sacos de chá em dois a três copos de água e usar a solução para compressa fria após refrigeração. Você pode usar chá infundido creme de rosto verde para aplicar sobre as rosáceas áreas afetadas da pele. Semente de uva: O extracto de semente de uva atua como antioxidante e também tem propriedades anti-inflamatórias. Ele aumenta a formação de proteína de colagênio na pele e ajuda a reduzir as infecções da pele. Isso ajuda a reduzir a rosácea quando tomadas internamente. Para tratar rosácea, você terá que consumir pelo menos 50 mg de extrato de semente de uva três vezes por dia.